Boa noite, tudo bem com vocês? Quando me perguntam assim, qual é o dia da semana que você mais gosta? Eu falo sem sombra de dúvida, sem a menor sombra de dúvida, é a quarta-feira. Para mim é muito gratificante estar aqui, fazendo o programa ao vivo, Vida Inteligente, levando informação, levando desmitificação, levando coisa boa para você, telespectador, amigo nosso. E hoje eu tenho a honra, o prazer, mais uma vez, de ter conosco nosso querido amigo e irmão Jorge Antônio Ouro. Boa noite, Oh, Jorge. Diego, Tudo bom? minha satisfação, minha honra, né? Como sempre, né? É Parece que um prazer. é um prazer, como você disse. Todo mundo pode achar que falam. A turma brinca comigo, né? Diz que nós fazemos um par perfeito, assim, que a gente se dá muito bem, que a gente é parecido como irmão. E tudo isso aqui nós somos irmãos mesmo, porque eu me sinto muito bem quando você vem. Irmãos todos a trabalho da lei, né? Todos Exatamente. somos, Nós todo estamos gênero aqui. humano, né? Nós estamos aqui para servir com o maior prazer. Jorge, meu boa noite, meu muito Boa noite, obrigado. Grego. Obrigado pelo convite. É uma satisfação estar aqui. Obrigado a vocês. Como eu gosto de falar sempre quando você me dá honra de vir aqui, é que nós vamos fazer o possível para que essa 1 hora que nós vamos ficar conversando seja honrada. Vale a pena essa 1 hora de vida que vocês vão investir ouvindo o que a gente se propõe aqui a dizer. E o objetivo sempre que quer, não é, Grego? É desmistificar e desmitificar. Não tem nada a ver com religião, Em com dogma, absoluto. com seita. Não tem nada a ver com nada. Tem a ver com contribuir para a melhoria do gênero humano, na qual, obviamente, nós nos enquadramos, Com né, como certeza. os mais simples dos discípulos, né? Você queria mandar um abraço especial Assim, hoje queria hoje? mandar um abraço, e fugindo um pouco aqui a regra, né, que tem um cavaleiro andante, a pessoa que eu admiro muito, que está em Florianópolis hoje, que é o Coronel Renato Carvalho Rego, está junto com o Alvin e com o filho dele hoje assistindo o programa. Nosso abraço para Mandaram um ele. abraço para você, a gente manda um abraço de volta para eles. Está Boa noite para vocês. retribuído. Espero que a hora que vocês vão também despender aí seja bem utilizada. E hoje eu escolhi um tema, né, que eu propus para o Jorge e ele aceitou, sobre um assunto do lado mais transcendental, mais oculto, se a gente pode dizer assim, porque tudo que a gente traz aqui, nós trazemos com uma nova face, podemos Sem chamar assim, né, dúvida, sem de dúvida. uma forma que não foi ainda falado, pelo menos em público. Hoje, então, quando eu falei com o Jorge, Jorge, vamos tratar sobre os vícios. O que são os vícios? O lado oculto ou o lado exermético dos vícios? Iniciando esta pergunta, objetivamente, o que é um. Podemos chamar de. Vamos começar pelo hábito ou vamos começar pelo vício, Jorge? Pode ser pela tendência que é o que gera os dois, né? Então vamos lá. É, primeiro daí também, antes de começar, talvez que a gente vai tentar abordar essa questão do que são os vícios, mas não ligado à religião, não Em ligado a absoluto, pecado, não tem exatamente, nada a ver. nada, nada, É nada. porque hoje, assim, tinha assim, uma definição muito clara, assim, o que é pecado? Pecado é o que é contrário à lei. O que é a lei? É a expressão máxima da divindade agindo entre a humanidade. Então, o que é pecado? É o que é contra a lei. Pecado, do ponto de vista humano, essa interpretação que se dá à questão do pecado, é o que as religiões usam, junto com o medo, para manipular a humanidade como um todo e incorrer Subjugar, né? Uma lesa espécie. divindade, lesa evolução, lesa própria humanidade. Isso a gente tenta aqui, conforme você muito bem disse, mostrar uma abordagem diferenciada do que seria a verdade a respeito desses assuntos. Mas qual a verdade? A nossa verdade. Cada um que está ouvindo cria a sua Claro, própria verdade. cria. Se essa verdade for diferente do que foi imposto, que foi colocado goela abaixo até hoje, né, pela sociedade como um todo, pelas religiões como um todo, ótimo, começou o processo de se libertar. E é isso, é tudo que a gente poderia desejar. Perfeitamente, estão fazendo a nossa parte, como a gente sempre diz, né? Exatamente, Deixando cada um no seu caminho. exatamente. Exatamente. Bom, então, essa questão de hábitos, vícios, medos, essa coisa toda, ela se assenta na geração básica da criatura humana, né? Em dois conceitos que se chama nidanas e skandhas, são as tendências. Nidanas e skandhas são as tendências do ser humano, as tendências negativas e as tendências positivas. O que são as tendências? Numa existência anterior, então a criatura fica nesse ir e vir na vida inteira dela, não é? E aí depois, quando ela passa esse ciclo, né, ou passa pelo fenômeno que a gente chama de morte, e a gente já falou aqui outros dias que a morte, ela é a maior de todas as mentiras, porque quando ocorre a morte do corpo físico, a vida continua normalmente, né, no vital, astral, né, o espírito vem e há um ciclo, e a existência é feita na questão da multiplicidade, não há relação de um para um, então tem uma série de coisas.
mas de uma existência, então sobra uma unidade, né, que seria como se fosse o registro de tudo que eu fiz na minha vida. Isso é o que se chama de corpo causal. É o seguinte, é um átomo de cada parte que compôs o meu organismo, do físico, do vital, do astral, que são as emoções, da mente concreta, que é todo o conhecimento que eu vou adquirir. Isso vai formar o corpo causal. Então ele fica potencial, potencial. O que é que acontece? Há um impulso de nascimento. Então eu escolho, né, onde eu vou nascer. Então a direção, por força de lei e por meu desejo de resgate kármico, que a gente já vai abordar o que seria o Tá. karma, eu vou escolher, eu vou nascer naquela nação, naquela família, daquela mãe, naquele mês, e vou influenciar no meu nome, inclusive. Tá certo? Quando esse processo é definido, então começa como se fosse uma reengenharia. O corpo causal começa a girar sobre si mesmo, há um influxo da vida em cima dele, e nesse girar sobre si mesmo, ele começa a se desmanchar. Então, as sete partes, que eles são sete átomos, começam a se dissociar e começa a atrair o que tem de matéria semelhante. Então, por exemplo, sim, se eu tive uma vida anterior completamente densa, ligada a um hábito qualquer, a um vício qualquer, ou, sei lá, uma forma de pensamento qualquer mais densa, foi a minha tônica de vida, ou se eu fui muito religioso, ou se fui ateu completo, ou se eu fui bom, ou se fui essas coisas assim. Sim. Então, isso que ficou registrado, ele começa a se desenrolar e começa a formar o corpo que vai vir a ser o corpo da criatura que vai nascer. Então eu já venho com tendências, podemos dizer assim. Lógico, As as tendências da. tendências negativas e positivas são inatas. Sim. Né, Tá. inatas. Agora, a evolução da criatura humana, a sublimação, a iniciação, é exatamente você se transformar no senhor da vida e da morte das tendências que você tem. Sim, e Né? elas vêm também para eu poder trabalhá-las, né? Não também, elas vêm para Para isso, serem para trabalhadas, né? isso, Claro. porque na verdade as tendências são seres que precisam ser sublimados. Tá. Né? Então, aí o corpo causal começa a se desenrolar, aí tem o átomo lá que representava o corpo astral, né? Então ele começa a se desenrolar e a matéria similar começa a dar densidade para formar esse organismo. Que matéria similar? Exatamente igual àquilo que estava registrado antes. Então, esse entorno que é criado de novo é que ele vai dar o desígnio das tendências que eu tenho, tanto positivas quanto negativas, e a ação dessas tendências, junto com o livre-arbítrio, é que vai dar o que a gente conceitua como karma. Né? E ele pode ser mudado desde que haja inteligência, entendimento sobre ele, e há bom karma e mau karma. Então, sempre eu sou o resultado daquilo que eu quis ser e daquilo que eu fui. Que você foi. Sempre. Só que a coisa ela vem assim: todo gênero humano ele passa pelo mesmo processo. Toda coisa humana não resolvida, ela tende a se projetar em cada um ser humano. Quando um ser humano é engendrado, ele vai nascer, sempre a lei espera o quê? Que esse ser se resolva. O que que é se resolver? Se resolver é o seguinte: é fazer com que tudo aquilo que ele trouxe de carga, não no sentido pejorativo, mas de carga para resolver, tanto positiva quanto negativa, seja sublimado. Uma vez que essa carga, isso que ele traz de berço para resolver, seja sublimado, ele é um ser zerado. Ele não tem tendência nenhuma positiva ou negativa, ele passa a ser um instrumento neutro da própria lei. Aí nele age a divindade consciente, porque o que impede que a divindade haja conscientemente no ser humano são as tendências, né, escândalos e danos projetadas no corpo vital astral, né, e na mente concreta, que elas criam como se fosse uma manta isolante que impede que o influxo divino, que é o mundo das ideias, que é o mundo da própria divindade, se manifeste em cada um integralmente. Se assim fosse, se assim fosse, se nós agíssemos dentro da neutralidade, como iniciados com o corpo perfeito e acabado do ponto de vista de vitalidade, do ponto de vista de alma e de espírito integrado, cada um de nós seria um Crestus, um Cristo, né? Um acta, um ungido, um iluminado. Não Claro. existiria o que fazer na humanidade em termos de iniciação, por quê? Porque todos seriam exatamente iguais. Os avatares, vamos chamar assim, Avataras, os avatares, os sim. Manus, vamos dizer assim. Bodhisattvas, Isto, todos eles, eles né? também eles estavam propensos às mesmas coisas, eles passaram, Totalmente. eles, com certeza eles tiveram seus vícios, seus medos, as suas, os seus hábitos. Dura lex sed lex, né? A lei do, assim, a divindade, quando ela se antropomorfiza, independente do nível em que seja essa divindade, Sim. desde o próprio rei do mundo, né? Aquibel, o sexto planetário, Melquisedeque, ele vem e se antropomorfiza para
fazer o ciclo acontecer, fazer um saque contra o futuro, ele, enquanto ser vivo, humano, na superfície, ele está sujeito às regras de qualquer um. A mesma coisa, Joshua Ben Pandira, o Cristo, não é? Ele veio e se submeteu às mesmas regras que a humanidade se submete e gerou karma, que teve que ser resgatado depois por outros, assim como qualquer um. Se diz que Buda morreu porque ingeriu carne de porco, é porque ele teve contato com o quê? Com o que é a alma humana, não deu conta e terminou o trabalho. Todos eles passam por esse processo, assim como qualquer um de nós. A diferença entre eles, que a gente chama, né, sempre se referindo à divindade Sim. antropomorfizada, e nós, é que eles têm mais consciência de quem realmente eles são, divinos. Nós estamos inconscientes de quem realmente nós somos, divinos. Todo o processo e toda a razão da divindade se lançar no Mar Vermelho, quando se fala que Moisés atravessou o Mar Vermelho sem molhar os pés, ou que é atravessar o Mar Vermelho sem molhar os Simbólico, pés, né? é simbólico, que é você atravessar a vida sem molhar os pés em tamas. Tamas é a matéria tamásica, é o vermelho da humanidade. Sim. Então, você conseguir passar pela vida sem molhar os pés na matéria tamásica, isso é divino, isso é a própria divindade agindo. Tá, me diz uma coisa, se os nossos vícios, hábitos e medos são tendências, que nós já tivemos isso em vida passada, a tendência é se repetir, por exemplo. Então, se repete. Eu, por exemplo, deixa eu só completar, Jorge. Sim, Eu, por pois exemplo, não. acabei de 40 anos fumando. Parabéns, Fernando. Resolvi há 8 dias, hoje está no nono, oitavo, não importa, parar de fumar. Apesar, por eu ter fumado 40 anos, numa próxima vida física, eu vou voltar com a tendência do cigarro, com certeza. Voltaria caso você não tivesse com a consciência que você está hoje, sabendo que um vício, um hábito ou um desejo ou uma tendência, ele vem e ele existe, se vitaliza, mas para ser sublimado, um medo, um erro humano, um vício humano, uma tendência humana como criatura fora da lei, que é o que eles são, criaturas vibrando em desacordo com o próprio cosmos, o que eles mais desejam é serem sublimados. Então, o que te leva a ter vontade disso, daquilo, o que te leva a ter uma frequência para alguma coisa que você caracteriza como se fosse um vício, o que mais isso deseja é ser transformado no contrário. O que é o contrário? É a saúde, é a perfeição, é a consciência. É, mas você tocou num assunto que agora que nós vamos entrar. Agora que nós vamos entrar. É, vamos entrar, quer dizer, pegando o gancho. Sim. A gente sabe, eu te inquiri algum tempo atrás, fora do programa, eu te chamei a atenção sobre um aspecto que eu tinha visto. Eu vi alguém na rua que estava totalmente alcoolizado e que falava consigo mesmo a princípio. Estava conversando com alguém, uma pessoa alcoolizada conversando com alguém. E eu tinha a nítida impressão de que alguém estava com ele, com certeza, apesar de eu não estar vendo. Depois você conversou comigo, você me deu uma instrução, me deu uma base sobre isso. Então, eu gostaria que você abordasse isso. Quando eu tenho o vício, o hábito do álcool, por exemplo, da droga, qualquer que seja ela, de um medo exacerbado, vamos chamar assim, devido a N fatores, isso cria vida, existem elementais, eu atraio outros tipos de seres. Você estava falando para mim, eu já vou ficar quietinho, só completar. Não, ué. Você estava falando para mim Nós estamos aqui num sobre diálogo. a coisa vital, né? Que isso aqui tudo tem vida. E você vê que mais um pouco eu vim aqui só para ouvir o que você está falando aí, é uma coisa que eu ia falar então. Então, isso vai sugando a nossa vida, né? Sim. Então, eu gostaria, por isso que eu fiz esse preâmbulo enorme, para que você agora, dentro daquilo que você começou a falar, você pudesse passar isso aqui para mim e para o nosso telespectador. Então é muito importante a gente ter sempre noção que, assim, nada existe no universo, no cosmos, né, em atividade que não esteja vivo. Enquanto a gente fala assim, ah, eu tenho o hábito de andar de determinada maneira, eu tenho o vício de fumar, eu tenho o vício de beber, eu tenho medo de andar de avião. Qualquer coisa que se tenha, que se sinta, que se almeje, que se deseje, que se odeie, qualquer coisa que se expresse através do divino ser humano, inconsciente que somos cada um de nós, ela é um ser vivo. Qualquer desejo, qualquer medo, qualquer hábito, qualquer vício, é um ser vivo que se alimenta do quê? Da nossa vida, obrigatoriamente, da nossa vitalidade. Por exemplo, assim, eu tenho o hábito. Por exemplo, assim, não tenho o hábito ainda. Vamos fazer esse caminho
De um primeiro desejo até um vício, e como isso degrada a questão da rede vital e como ele toma conta, né, da Isto. consciência do ser humano. Então, por exemplo, sim, eu não gosto de beber, por exemplo, né? Porque não tem gosto, mas eu não gosto. Aí, um dia disse, não, me deu vontade, me deu desejo de tomar uma bebida. A vontade de tomar uma bebida, ela existe enquanto ser vivo, né? E o que que ela sabe fazer? Ela sabe fazer com que você tenha vontade. Ela te motiva. Quando você tem vontade de tomar uma bebida, ou vontade de fazer qualquer outra coisa, o prazer que você sente na hora em que você está realizando aquela vontade, ele gera uma energia, ele despende uma energia vital que alimenta o quê? O pai daquele desejo, o pai daquela vontade. Então, quanto mais a vontade faz com que ela se realize, mais ela fica forte. Então, quando você pensa que você está se suprindo, Não. você, na verdade, está suprindo Não, a a vontade, vontade, o teu aquele ser que desejo, você o teu criou, o desejo, desejo. exatamente, Então, é. na verdade, eu não estou colocando nada em mim, eu estou tirando de mim. Exatamente, Tá. exatamente, porque a vida, ela é a vida do homem perfeito, do adepto, do iniciado, da divindade consciente, ela é neutra, né? É nem bom, nem mal, nem sim, nem não, nem desejo, nem nada, é neutro, né? É assim, nem fica feliz, nem infeliz. Eu não quero nada, eu não desejo nada, eu não tenho vontade de nada. Por quê? Porque eu sou eu sublimei todas as minhas vontades, eu sublimei todos os seres que de mim se alimentavam. E veja que hoje a humanidade, ela existe para alimentar uma horda de seres elementais, no astral ou na mente concreta, que são os desejos do consumo, ou os medos, Seria uma ou vampirização, né? totalmente. Vampirização É um, total, né? não, mas o mito, né, que não é um mito, a realidade da vampirização é exatamente isso. É um ser induzindo você a fazer alguma coisa e sugando a energia do teu baço. Isso, pelo que eu entendo, isso aqui vai me fragilizando, vai Lógico. fazendo com que eu fique propenso a Totalmente, doenças. totalmente, totalmente. Porque assim, aí o que que é a mídia? O que que é o marketing? O que que é a publicidade? É fazer com que uma série de fatores sejam colocados para você, para ativar determinados elementos no teu corpo astral, e fazer com que a conjunção daqueles elementos se una e crie um impulso em você. Que impulso? Consumir. Sim. Criar o desejo em você. Então, se aquele conjunto de fatores, mas não só a mídia, o dia a dia faz isso, né? O exemplo faz isso, né? A gente depois começa, a gente conversou sobre como é que se criam as celebridades e como é que se consome celebridades, né? Então, esse conjunto de Ah, é interessante. Fala sobre isso. Essa manobra que se faz para incutir nas pessoas o desejo para fazer com que elas queiram consumir outras coisas, né? Isso é a ponta de um processo que depois desemboca em uma coisa completamente descontrolável para o ser humano. Então, de início, uma série de fatores faz com que eu tenha o desejo de tomar aquela cerveja, porque aquela cerveja quem toma é aquela modelo, ou aquele Isto. artista, ou aquele atleta, ou então tomaram na lua, ou então, não, pô, se eu tomasse a cerveja aqui, eu vou poder me aproximar daquela mulher, se eu tomasse cerveja, eu vou ser tão forte quanto aquele cara que escalou não sei o quê, sabe? Então, ou aquele que anda com aquele cara. Então, sempre se associa, né, alguma coisa com os desejos humanos. Aí, não, então eu vou tomar essa cerveja, porque eu vou. Se eu tomar, eu vou ter sucesso, eu vou ser poderoso, tá? Então eu vou tomar aquela cerveja. Tomei a cerveja. Primeira vez, né? Ah, é gelado, não sei o que e tal. Tudo bem, mas tomei porque eu me lembrei que eu gostaria de escalar o Everest. Um desejo. Associado a nada. No outro dia, disse, não estou fazendo nada. Vou tomar de novo uma outra cerveja. Aí disse, não, mas eu só vou tomar cerveja às quartas-feiras, às 10h45, depois que acabar o programa do grego. Então, eu criei o hábito de tomar cerveja às 10h45, depois que acaba o programa do grego, né? E é um hábito salutar, tranquilo, beleza, porque não tem nada a ver, tô lá, como um negócio, tomo uma cervejinha e tal. Bom, tá bom. Aí, outro dia, você vem convida o Jorge, vamos sair, vamos conversar com o pessoal sobre mundo subterrâneo. Disse, opa, muito me interessa, né? Aí, vamos conversar sobre mundo subterrâneo, no bar. Quer tomar água? Não, me dá uma água. Ah, toma uma cerveja, vamos tomar. Pode ser. Mas hoje não é quarta-feira, mas eu vou tomar. Aí eu tomo a cerveja. O que que acontece? O prazer que eu sinto quando eu tomo a cerveja, e vejo que a gente está aplicando a questão aqui da bebida, mas é só como exemplo, isso vale para qualquer coisa no dia a Qualquer dia. vício, qualquer Qualquer. hábito. Então, aquela sensação que eu sinto, aquele prazer que eu sinto quando eu estou praticando aquilo, estou tomando aquela bebida, ela tende a tomar corpo.
ela tende a ficar mais forte. Por quê? Porque ela está ligada a mim e toda vez que eu faço com que ela se repita, Você está alimentando eu ela. estou alimentando. E como é que é o alimentar? Ela se entranha cada vez mais na minha rede vital, se liga cada vez mais ao meu corpo astral, porque antes eu tomava só porque eu lembrava do Everest, da mulher que não sei o quê, ou do cara que não sei o quê, ou do até tal. Depois eu comecei a tomar e liguei a questão que estava conversando contigo, com um grupo e estava agradável e estava tomando cervejinha. Aí, antes era hábito quarta-feira, agora era hábito quarta e sábado à noite, quando a gente sai para conversar sobre assuntos interessantes. Já tem dois hábitos. Aí tá. Aí um dia eu estou muito aborrecido. Puta, hoje eu estou mais, muito pé da vida mesmo, né? Aí sim, pô, mas quando eu estou feliz, eu tomei aquela cervejinha. Quem sabe eu tomando agora, eu não fico feliz também como eu fiquei naquele dia que eu tomei. Aí, opa, então porque eu estou aborrecido, eu vou tomar também. Aí o hábito já começa a se capilarizar. O que que acontece quando o hábito se capilariza? Ele faz com que as emoções humanas, elas convergem para um ponto. Então, se eu estou aborrecido, eu vou tomar. Se eu estou bem, eu vou tomar. Se eu não estou com vontade de fazer nada, eu vou tomar também. Se eu estou muito, muito, muito aborrecido, se eu estou preocupado, daqui a pouco eu estou tomando por qualquer razão. É verdade. O que que acontece? Isso significa o seguinte, que qualquer dessas coisas que aconteçam comigo ou com qualquer um de nós que geram as emoções, os pensamentos, as felicidades ou essas coisas humanas, elas tendem a fazer com que eu repita um ato, alimentando uma criatura. Chega um ponto em que esse desejo, ele virou um hábito, que não é mais as quartas-feiras, é vários dias. Todos os dias, Nesse né? dia, então, que daí deixa de ser quarta-feira, passa a ser sábado, e eu tomo quando estou aborrecido, ou quando estou com medo, ou qualquer coisa assim, então essa vontade de resolver, esse contato com o prazer de fazer aquilo, ela adquire a tonalidade de vício. E o que que é o vício? É aquele desejo que virou hábito e que ele está de tal forma forte, porque eu mesmo alimentei, e de tal forma entranhado em todo o meu corpo astral, que ele passa a comandar o desejo. Isso é verdade. Agora eu te pergunto também, talvez provavelmente telespectador. Só quem sabe, só quem sabe, só quem tem um vício, um hábito forte, sabe como é que é difícil Claro que você se é. desvencilhar daquilo. E Claro às que vezes a é. gente está falando aqui para as pessoas, tem pessoas que talvez nem acreditem que exista, que seja possível a gente São. alimentar uma coisa que a gente não consegue ver. É, mas é. É, como é que a pessoa pode realmente cortar esse vínculo? Qual é o processo? Cada um tem o seu processo, cada um tem o seu nível de dependência daquele hábito, daquele medo, de todas essas coisas. Então é difícil você dar uma receita que sirva para todos, né? Mas qual é o primeiro passo, Jorge, para a gente? Às vezes a gente quer se desfazer de alguma coisa, se desvencilhar daquilo, mas a gente se sente impotente para aquilo. Né? Você vê quanta gente quer mudar, mas não consegue. Qual seria o primeiro passo? Qual É que as seria pessoas não uma... conseguem mudar porque hoje a vida é muito cômoda, né? Hoje, então, você tem tudo ao alcance da mão, apesar do pessoal pensar que é diferente, tudo é tranquilo, é fácil, está ao alcance da mão, né? É, um exemplo, a gente está conversando aqui sobre assuntos que antes eram tidos como o mais reservado dos secretos, dos segredos que era ensinado em escolas, tá, isso nada mais existe hoje. Para que você mude, você tem que usar as três gunas da evolução, que é vontade, sabedoria e atividade. Vontade, Sabedoria sabedoria e e atividade. atividade. É, não existe. Primeiro você tem que ser assim, uma coisa que é muito, muito séria assim. Se você for depender de alguém para se resolver, pode esquecer. Não vai funcionar. Da mesma forma como se você, assim, você vai assim, não, ó, pede aí para Deus por mim. Duas coisas erradas. Tem Duas certeza, é coisas porque erradas. Não você adianta tá pedir e delegando para Deus não alguém vai a ouvir. resolução Não, do seu não problema, adianta. né? Que é muito cômodo você Não, não. jogar para Ou alguém, então né? você tem um conjunto de problemas, você fala, não, eu tô com essa dor aqui, aquela dor ali, com medo de ir no avião e com medo que chova segunda-feira. Aí você vai para a medicina tradicional, nada contra, Tá. né? Mas aí se cria, como se cria do dia para noite, não, isso aí é a síndrome da segunda-feira nublada. Aí, e como é que se resolve a síndrome da segunda-feira nublada? Não. Se resolve a síndrome da segunda-feira nublada da mesma forma que se resolve a síndrome do pânico. Toma cá esse remédio. Aí já te ligou a um outro tipo de conjunto de medos e pior, te dá uma química para resolver aquilo que você conseguiria resolver baseado na tua vontade, sabedoria e atividade. Né? Então, o Tá. que é um vício? É um conjunto de elementos, né? Um conjunto de seres vitalizados por você mesmo que toma tal densidade
que passa a se alimentar vorazmente da tua vitalidade e passa a comandar o teu centro de consciência. Você passa a agir de acordo com o que o elemental, que é o vício, quer, e não mais como você quer. É difícil? Claro que é, porque na medida em que você vai cedendo ao desejo, ao hábito, ao vício, cada vez que você pratica aquilo que te leva a fazer mais vezes, você está cedendo energia, está enfraquecendo, está fazendo com que o teu corpo vital fique com fissuras, e aí você se liga a esse elemental que você criou, e não pode esquecer o seguinte: o vício de uma criatura humana, ele está Gente, eu tô até ligado ao vício de todos. O medo que alguém tem aqui de barata ou de rato ou de avião está ligado exatamente ao mesmo medo que alguém tem de barata, de rato ou de avião na China, no Afeganistão, na Índia, na França, em qualquer lugar. Vamos responder alguém? Tem alguém na linha? Boa noite. Pois Boa não. noite. Alô? Pois não. Boa noite. Não, eu estou acompanhando ativamente. Eu Sim. queria colocar o Como é o doutor seu nome? José Luiz. Boa noite, José Luiz. Tudo bem? Tudo. A maneira de se aberar de vícios, eu estou falando de uma experiência toda pessoal. Ou a exemplo do fumante. Eu verificava que toda vez que eu tentava fumar, eu já deixei de fumar há mais de 30 anos. Eu tinha uma dificuldade enorme. Uma vez lendo Krishnamurti, eu me aberei do problema de uma forma diferente. Eu não me criticava mais em fumar. Então, o que eu fazia? Eu tragava e ficava me observando tudo o que acontecia interiormente a mim. E interessante que nessa observação, eu percebi com profundidade todo o processo do fumo. Depois verifiquei que isso podia ser colocado a qualquer problema na vida, a inveja, os ciúmes, né? Então, quando se tem uma observação sem observador, conforme Krishnamurti fala, o processo do vício, do hábito, do que quer que seja, ele é compreendido profundamente. Nasce uma compreensão. E no próprio ato de compreender, o vício, o hábito, ele se vai. Então há um processo. Eu não estou desconsiderando todas as considerações que o senhor fez do É corpo astral. interessante sua teoria. Eu acho que o Mas Jorge vai concordar com isso é o aqui. que a gente ia conversar agora sobre a questão de expor a. Porque, pela maneira como o senhor coloca, é uma explicação do que acontece. Agora, o enfrentamento do problema É isso que a gente ia conversar em seguida. vai falar em seguida? Nós vamos falar em seguida aí, tá Então, bom? formidável. Mas o que você, José Luiz, é? O que Isso. você falou, José Luiz, completamente a propósito. Completamente a propósito. E a prática é exatamente essa: é o contemplar, né, aquilo que você cria nos olhos para sublimar, né, não é para destruir. Claro, mas é interessante a experiência dele, porque aquilo que Muito. nós estávamos falando, ele Muito. viu uma forma, começou a verificar, inalou a fumaça, sentiu aquela fumaça agindo, e ele viu que com isso, pelo que nós pudemos entender, ele podia fazer com qualquer coisa. Com inveja, Exato. com ódio, quer dizer, você assimilar aquilo e começar a transmutar em você próprio. E você vê assim que daí, José, uma coisa assim, duas coisas muito importantes, a questão do ver de maneira diferente da questão do vício, né? Porque o vício é uma criatura que já pré-existe, que você alimenta e que em você se manifesta. Então você é um dos pais dessa criatura. Sem Não dúvida, adianta negar, então assim, sem a dúvida. divindade é antropomorfizada, os dois sentimentos mais fortes que ela tinha com relação à humanidade era amor ilimitado, amor ilimitado, amor universal e paciência ilimitada. Então a gente tem que ter amor e paciência com todos, principalmente conosco mesmo, mas também com aquelas criaturas invisíveis às quais eu tenho a responsabilidade de sublimar. É, isso também é difícil, né? Mas é que É, esse é o processo da iniciação. Agora, quando se manifesta um erro, um vício, um desejo, um hábito que seja, isso que o José Luiz falou é muito precedente, eu tenho que entender o processo que acontece e fazer com que ele se exponha. O que mais o erro deseja, né, é ser visto, né, é ser compreendido e é ser sublimado. Quando eu entendo o processo, ele se sublima da mesma forma que se diz: quem entende o já é o karma início, né? O entendimento já é o início da é a solução, não é? solução, aí é só questão de tempo, é Tá. cronológico. Porque se diz que o karma só está livre de karma quem entende o próprio karma, e se aplica a qualquer coisa. Quando você entende um processo, esse processo começa a se sublimar e se reverte em você. No início da nossa conversa de hoje, eu falei que nós somos
senhores da vida e da morte das nossas tendências. É exatamente isso. Ou eu vou vitalizar uma tendência que eu tenho e fazer com que ela se transforme em algum ser vivo que se alimente de mim e eu perpetuo essa criatura e não resolvo, isso vai gerar karma para mim na próxima existência, karma para o meu ramo familiar e vou complicar mais ainda a humanidade. Ou então eu sou o senhor que vai fazer com que essa criatura se sublime, vire o oposto, vire o consciente do que ela não é, não é? E então eu resolvo. Eu me resolvo, resolvo o ramo familiar que eu escolhi e contribuo para resolver o gênero humano e para que a humanidade fique consciente e agindo como deve ser. Aproveitando, nós estamos falando disso, e é muito interessante verificar que, se a gente olhar o nosso cotidiano, o jornal, até aqui na nossa cidade, qualquer lugar, nós vemos que tem pessoas que levam vidas diferentes. Sim. Isso é claro, muita gente vai conjecturar que vão N fatores em cima. Fator econômico, social, o berço que nasceu, uma série de coisas que você abordou já no começo tudo. Por quê? Porque algumas pessoas, ou vamos ampliar isso aqui, alguns povos são azarados, não seria o termo certo, eles têm uma vida, vamos falar dos povos africanos, vamos falar do próprio povo indiano, o próprio povo hindu, onde tem todo o nascimento de toda aquela sapiência, toda essa coisa, e você vê que eles vivem numa miséria. Os africanos que nós já falamos, que veio a raça, você falou num dos primeiros programas que você participou, todos nós somos oriundos da raça negra, Sim, né? Lemuriano. Por que essa diferença, Jorge, de determinados povos nascerem em situações totalmente diferentes? Isso tem alguma coisa a ver com karma? Sim. É karma coletivo? Quando é que eles resgatam isso? Quando é que nós vamos virar uma coisa só, vamos dizer? Quando é que esse processo, já que nós somos uma unidade, que você mesmo diz, quando eu me resolvo, eu estou resgatando todos aqueles que me antecederam, Exatamente. certo? Sim. Então, eu queria entender quando é que isso aí vai ser, primeiro respondendo à primeira pergunta, né, por favor, e depois, quando é que nós teremos equilíbrio sobre isso, finalmente, aqui? Primeiro, eu gostaria de falar a questão que a gente conversou agora um pouquinho do como é que se constrói uma celebridade e por Sim, que que isso é feito, né? isto. Então, você pega uma modelo famosa, né? Ou um ator, ou uma atriz, ou uma É, esse personalidade. programa de televisão que acabou agora, né? Que acabou agora, teve um vencedor, teve Não, ter não, celebridades não, mas aí. não vamos descer tão, Sim, mas tão, apareceu uma sabe? celebridade. Não aconteceu? Não, vamos pegar um outro, porque isso aí também Tá. Aí já era. aí já é demais, né? Aí já foge completamente Então tá a. bom. Vamos lá. Vamos para o seu exemplo, Eu então. sei qual que é, mas não vamos nem falar o nome aqui, Não, mas não vamos falar mesmo. Mas assim, como é que se constrói uma celebridade? Então você pega, qual é que é a diferença entre uma mulher que a gente vê na fila do ônibus e aquela que aparece na TV, na revista, No no desfile, outdoor. no outdoor, e que não sei o quê, que é objeto do desejo dos homens, tipo assim. Ou qual é que é a diferença entre a pessoa que está trabalhando no dia a dia, nas suas 8 horas de rotina no trabalho, daquele que é o piloto, daquele que é o esportista que ganha trocentos milhões de dólares para um jogo? Isto, Qual é que é a isto. diferença? Para que que existe isso? Assim, sempre a coisa, né, social, ela tende a criar mitos para que, e isso tem tudo a ver com a questão do vício, do hábito, do medo, tem tudo a ver. A mecânica é exatamente a mesma, e há uma manipulação. Então, eles tendem a criar mitos, criar ícones, para que a pessoa, em se projetando naquele ícone, naquele mito, ela se sinta realizada fazendo as coisas que aquele mito faz. Então, eu não dirijo Fórmula 1, mas o cara que dirige Fórmula 1 usa um relógio de pulseira preta. Diz, opa, então vou usar um relógio de pulseira preta, eu sou Consumismo, igual. consumismo. Exatamente, exatamente. E aí, o que que se faz? Quando então se cria o mito em torno de uma pessoa, se projeta nessa pessoa os desejos, os anseios, os medos e o oculto de cada criatura vitalmente nele. Então, aquela pessoa que é aquela modelo, a top, o que que ela é? Ela é, na verdade, uma massa de desejos de todas as pessoas as quais um dia se projetaram nela, Tá, vitalmente. mas isso é natureza humana ou viajamos na maionese e achamos que tem alguma força malévola que quer Não. nos detonar, vamos chamar assim? Não é nem questão da força malévola, é que daí todo o engendramento da coisa social ocidental ela está baseada nisso, Sim. né? Que é induzir você a consumir mais do que você precisa, a você ter uma vida não É a natural. própria humanidade aqui. A coisa humana ela leva você a isso
Conscientemente isso é feito. Vamos atender aqui um telefonema e depois eu vou até pedir, depois nós vamos só anotar, porque senão a gente não vai no Se raciocínio. nós Vamos comemos entrar dois no ar, peixes no ele. nosso tempo. É, vamos lá, boa noite. Boa noite. Boa noite. Desculpe-me, é o José Luiz de novo. É que eu estou entrando porque realmente o assunto me. A questão do karma. Naquele raciocínio anterior que nós fizemos, que eu dei o exemplo do fumo, mas poderia ser qualquer outra coisa, eu queria abordar o assunto, se possível, do ponto de vista do karma como um todo. Assim como eu, quando estava fumando, estava me olhando, eu, quando tiver um problema que aparece, se no momento perceber o problema, eu ficar me observando, sem observador, eu vendo todo o processo como acontece, é como que isso começar a esgotar o karma. Porque, Jorge, permite chamá-lo assim, né? Pois não, Marcelo. Quando você começa a explicar todo o processo do corpo astral, como acontece, é uma explicação. Agora, do ponto de vista prático, suponha que a pessoa percebeu como que os processos acontecem com ela. Suponha uma pessoa invejosa, que tem no seu karma alguma potencialidade de inveja. Estou falando de inveja, mas pode ser qualquer outra Sim, coisa. inveja é uma boa situação. Ganância, qualquer outra coisa. Enquanto ninguém fala nada da inveja, inveja alimenta-o, dá-lhe vitalidade. Agora, na hora que ele percebe que as pessoas, aquilo que está em torno dele, condena a inveja, então ele começa a perceber que isso é ruim. E ele nunca vai resolver o problema da inveja com esforço. Agora, se ele perceber que olhando a inveja, sem criticá-la, só observando, e nessa observação vir a compreensão de todo o processo, de toda a natureza da inveja, a inveja vai como um todo. Eu dei o exemplo da inveja, mas pode ser qualquer outra coisa. É como que esvaziar um karma negativo, no caso. Eu gostaria de ver suas considerações a respeito disso, Jorge. Pois Quero não, Marcelo. desculpar o tempo que eu tomei aí. Não, Tá bom, imagina, é uma obrigado, Zé Luiz. satisfação. Obrigado por você estar assistindo e por participar. Essa questão do karma a gente comenta agora em seguida e tem a ver com o que você disse, só que a gente tem que ver assim. A gente pensa que é muito como assim, a gente encontra alguém na rua e diz, como é que você está? Tudo bem? Ih, cara, bati meu carro. Aí o outro fala assim, ih, isso é karma, hein? Pô, não é? Aí você pode dizer assim, 80% das coisas que acontecem no dia a dia com as pessoas é só falta de prudência mesmo. Não Falta de tem, atenção, nem tudo, nem exatamente. tudo é karma. E quando a gente vai tratar com uma tendência, uma escana, uma nidana, você vai tratar com um vício, um hábito, um desejo, qualquer coisa assim, né? Isso não gera karma. O que gera o karma é o exercício desse desejo, desse hábito. Eu tenho, se me permite, eu vou ler para vocês. É uma citação que a gente conversou na semana passada, e é uma citação de Devavani, do Planetário do Sexto, a divindade máxima antropomorfizada no ciclo, que ele diz assim, e tem tudo a ver, José Luiz, com o que você está falando agora, explica a questão do karma. Diz assim, ó, quem semeia um pensamento colherá um fato. O que é que significa? Quando você pensa seriamente, profundamente, fortemente, conscientemente em alguma coisa várias vezes, você densifica de tal maneira o teu desejo com relação àquele pensamento que ele acontece. Quem semeia um pensamento, colhe um fato. Semeia um fato e terá um hábito. O que é semear um fato e ter um hábito? Repita várias vezes esse fato e ele se transforma num hábito enraizado no teu corpo, astral, no corpo vital, fazendo com que você repita isso. E isso é prático, a gente está conversando aqui agora, é totalmente prático. Depois, semeia um hábito e forma um caráter. De tanto eu fazer determinada coisa, isso influi na maneira como eu me comporto no ambiente onde eu estou e muda meus padrões de ética e de compreensão. Então, isso faz com que eu semeie um caráter. E se eu semear um caráter, eu obtenho um destino. O que que é obter um destino? É que, de acordo com o que tem de tendência no meu caráter, com o que eu faço no dia a dia, eu vou gerar coisas onde aí então eu gero karma. Então, eu tomei aquela bebida, isso aí virou um hábito,
Virou um vício. O vício fez com que eu agisse de determinada maneira. Um dia, sob o efeito de, quer dizer, assim, os elementais na minha rede vital desestruturada, fazendo, né, um baile de maluco, né, fazem com que eu faça uma coisa inconscientemente. Gerei um karma. Então, do pensamento ao karma, é só questão da frequência e da falta de vontade de cada um de nós. Voltando Então, a questão da isso, personalidade, da celebridade, eles são conscientes, então, a diferença entre uma mulher que está trabalhando, está ali na fila do ônibus esperando para ir para casa, ou para o trabalho, ou está cuidando do filho em casa, e de uma top model, é só o seguinte, é que a celebridade ou a pessoa pública, ela é construída e ela é um conglomerado dos desejos dos que a observam. Essa é a força. Quem olha uma mulher, né, e a deseja, não está desejando o que ele está vendo. Inconscientemente, vitalmente, astralmente, ele está desejando o conjunto de todos os desejos que se projetam nela. Entende? Então, quando você olha aquele, o atleta famoso, você projeta nele, diz, não, pô, eu queria ser daquela maneira, mas não é você que quer ser daquela maneira, você quer aquele entorno que está construído para ele, é o quê? Ele é o resumo dos desejos de todos que já quiseram ser parecidos de alguma forma em algum dia. Você tem E assim falado. há a manipulação. E esse processo grego de manipular a sociedade e a humanidade dessa maneira, ele é exatamente o mesmo processo que as religiões usam para manipular. Sim, mas você já falou Exatamente. aqui em programas anteriores que tá tudo no caminho certo. Está. Tá tudo caminhando de uma certa forma. Perfeitamente. Mas parece ser, né, por tudo isso aqui que nós estamos falando, inclusive hoje. Parece ser incoerente essa nossa esperança, né? Mas Eu sei. você concorda com o que eu estou falando? Não concordo Nós estamos exatamente. vendo tudo isso aqui, a gente sabe que está tudo correndo de uma certa forma. Por outro lado, aqui em cima, aqui na superfície, aqui no chão, chama assim, Aqui em cima é bom. a coisa tá indo desta forma. Nós estamos vendo isso aqui que acabamos de falar sobre as celebridades, sobre os medos, tem interesses que querem alimentar isso, que querem, Claro. não querem que a gente destrua essas coisas, não querem que a gente Sim. destrua esses medos, esses vícios. Tanto é que esses vícios são fomentados todo dia Sim, com sem as dúvida. propagandas, com as publicidades. Então, que garantia você me dá, apesar de que eu vou estar te cobrando uma coisa que nem é da sua alçada, É vamos da dizer, né? minha alçada, eu te Então, tá garanto. bom, é ótimo que seja da sua alçada, porque cada um de nós é responsável Lógico, por isso. exatamente, lógico. Que garantia você dá de que realmente a coisa não está fora de controle? Você sabe a que níveis que eu estou falando. Não sei Então, por perfeitamente. favor. Então, é assim, quando a gente está no finalzinho da noite, que é o deobar do dia, a aurora, não é? Então, ao mesmo tempo em que está surgindo o novo dia, o sol, a vitalidade, o prana, a divindade, ela começa a surgir e aí vai percorrendo todos os espaços até que a luz integral se faça. Sim. No mesmo momento em que a luz está chegando, sempre há um período, um intervalo, um meio termo em que o novo está chegando e o antigo está se retirando. É o exato momento da aurora até que se faça o dia integral. Esse é o momento que nós vivemos agora. Um novo ciclo pleno, completo, acabado, resolvido, onde a vitória da divindade de Deus foi integral e radical, convivendo com o final de ciclo, como se diz, apodrecer de gasto em transformação. Mas por quê? Cada vez que uma criatura erra, cada vez que em nós se manifesta um erro qualquer, a gente tem que entender que é uma oportunidade única do ponto de vista cósmico, porque o erro está se apresentando para ser resolvido. Quando um de nós erra, isso é uma glória, porque é o erro se apresentando perante a divindade em processo de conscientização para ser sublimado e resolvido. Como que nós vamos entrar em um novo ciclo integral e consciente de forma permanente se ficar uma única coisa humana por ser resolvida? Dessa maneira, então, tudo que já foi produzido pela humanidade, que é o que a gente pode chamar de egrégor humano, quer dizer, as coisas negativas criadas pela humanidade, elas tendem a se manifestar agora para serem compreendidas, e como muito bem disse José Luiz, em sendo compreendidas, em sendo visualizadas, em fitando, em olhando o seu pai, que somos cada um de nós, ela se resolve. Então, todo o erro humano, ele tem que se apresentar hoje para ser resolvido, porque no momento que nós estamos e no ciclo que está se consolidando, não há mais espaço para nada contra a lei. E o que é contra a lei? Qualquer criatura inconsciente. E nesse sentido, um hábito,
um medo, um vício ou qualquer outra coisa que a gente tenha, ela é uma criatura fora da lei. Por quê? Porque ela está inconsciente, mais Então, você quer nada. me dizer que, pelo que eu pude entender, o processo está caminhando de uma certa forma, que daqui a pouco podem estar querendo me impor uma celebridade, ou me impor o desejo de uma bebida, ou de algum outro hábito, e eu na quantidade, na qualidade de humanidade, de população, de povo, não me iludir mais com aquela coisa. Totalmente. Quer dizer, opa, aquilo lá não é assim não, como eles estão me vendendo o É peixe. que Seria uma espécie de conscientização desta forma? totalmente vontade, sabedoria, atividade. E sabedoria se divide em amor e sabedoria. Então você tem que ligar o cérebro ao coração para fazer a transmutação dos dois e se transformar numa nova criatura. Então o momento que a gente vive hoje é o momento em que é dado à humanidade algo que jamais foi dado à matéria mais densa em evolução, aos seres em evolução, que é o quê? Consciência absoluta e integral. É a divindade em cada um se exteriorizando. Lógico que nesse processo de exteriorização, o que tem de mais oculto em cada um de nós, né, ele tende a se torcer sobre si mesmo e se exteriorizar. É um processo caótico, é um processo dolorido, um processo onde a alquimia individual ela só pode ser feita à custa de esforço, de trabalho, de consciência, de desejo de transformar, de consciência. Você não pode querer ficar jogado na TV, comendo e bebendo e assistindo aquele programa que a gente ia comentar que você Sim. falou, e achando que assim, em algum momento no domingo, você pega e vai em algum lugar que chama de religião, e daí você fica lá meia hora e acha que com isso, todos os teus desígnios, todos os teus desejos, todos os seus caminhos te levam à divindade. Exatamente. Pode esquecer, isso não existe, né? O Joshua ben Pandiro, Jesus dizia: Faze por ti que eu te ajudarei. E ele dizia: O meu Pai e o vosso Pai. E não dizia o nosso, não é um, cada um tem o seu. E onde é que está o de cada um? Dentro de cada um é a própria divindade. Então, essa abordagem que a gente está fazendo hoje aqui com essa questão, essa relação aos vícios, hábitos, medos, desejos, né, é para mostrar que cada uma dessas coisas são seres vivos que nós mesmos criamos, que nós mesmos alimentamos. E alimentamos de tal maneira, deixamos de tal forma denso, que nós, na condição de criadores, passamos a ser submissos às criaturas. Nós, enquanto seres divinos conscientes, nos submetemos às criaturas mentais e astrais inconscientes que nós criamos, que nós parimos e que nós alimentamos vitalmente. É uma inversão de valores. Aí, em vez de eu, como senhor da vida e da morte, como qualquer um de nós, eu resolvi optar pela perpetuação da vida consciente, eu opto pela perpetuação da vida inconsciente ou da morte. Quer dizer assim, eu dou a minha vida inteira em função de seres que eu mesmo criei. A gente pode dizer, isso é uma coisa muito interessante e muito importante, pelo menos para mim, que é o seguinte: você se submeter a uma vida inconsciente é você praticar crime de lesa divindade com você mesmo. É você praticar crime de lesa humanidade com você mesmo. E não existe, do ponto de vista da lei, nada pior do que os crimes de lesa humanidade e lesa divindade, e por decorrência, crime de lesa evolução. E qual é que é o crime de lesa evolução? Você está impedindo que as criaturas que em você habitam, que são os teus desejos, medos e anseios, evoluam conscientemente, se sublimem, harmonizem e acompanhem a mudança do plano que lhes é respectivo. E aí é que está. E aí cabe uma pergunta. Tudo isso que você acabou de dizer pode interferir no que nós estamos vendo no planeta? Sim, voltando à questão que você está perguntando dos povos, né? Sim, Exato. interfere, interfere. Primeiro assim, ninguém... Tanto como também na vida do planeta em si, na mudança Lógico. climática, nessas coisas malucas que nós estamos vendo. Nós temos que entender que o planeta e a humanidade que o habita é uma coisa Uma coisa só, só. com idades diferentes, mas que no final chega a um desiderato, a um único objetivo, Sim. né? Então a questão que você perguntou antes dos povos, por que que alguém nasce hoje no Brasil e tem o privilégio de estar sentado em casa essa hora, assistindo uma conversa filosófica que pode ou não acreditar, pode ou não entender, não tem importância nenhuma. A diferença entre estar aqui e você ter nascido agora na África, não desmerecendo o povo Claro africano, que ou não. numa região de conflito lá no Oriente Médio Oriente e não Médio. aqui. Por quê? É que no ir e vir da humanidade, na coisa cósmica em si, desde quando os planetários se lançam para fazer a gênese do homem, a raça Bória, Hiperbórea, Lemuriano, Atlante e a raça Ária, através do Manu, vai Vasa, está na meseta do Pamir, sempre se deu para a humanidade uma coisa que jamais foi dada, que foi a questão do livre-arbítrio.
E foi a questão da própria queda do quinto, que ele achava que a humanidade não estava pronta ainda para receber a mente, né, a independência. Então, a humanidade, nesse ir e vir, ela cria o conceito de mal. Quando o quinto planetário achou que a humanidade não estava pronta para interferir, e aí então ele se recusa, se projeta na humanidade para ajudar, fazer com que a humanidade tenha um saque contra o seu próprio futuro e avance mais rapidamente. E aí o sexto planetário, né, Melquisedeque, Aquibel, Devavani, o rei do mundo, ele se projeta humanamente para daí resolver isso, né? Esse não cósmico, né, que nas igrejas ele é muito usado para assustar as pessoas, né, na forma do mal. Então, esse não cósmico, ele é o mal no bem, quer dizer, é o próprio planetário, a própria divindade dualizada, dizer assim, não, não é hora, mas eu me projeto para ajudar. É o mal agindo no bem, mal cósmico, que é neutro, né? Só que daí a humanidade, interpretando esse mal cósmico, cria o mal humano. Criando o mal humano, aí então criou a questão das escandas nidanas. Por exemplo, assim, uma tendência negativa, só uma nidana, foi a responsável pela queda Atlante. A queda Atlântica significa o seguinte: em uma noite morreu 64 milhões de pessoas, morreram 64 milhões de pessoas com o afundamento de Poseidon, o da última Mas ilha. por que que afundou? Eles geraram tal confusão cósmica, eles detinham tal poder de vitalidade e energia e mexeram de tal forma com as forças divinas que coexistiam na superfície, que aí a própria coisa cósmica se revolta e faz com que o continente inteiro afunde. E é onde daí teve o mito do dilúvio, que está narrado em todas as teogonias, desde da Bíblia Católica até os Chavantes. Tá. Então, esse ir e vir humano, ele gera uma interpretação que se conceitua como mal, não é? E aí essa variante da lei, porque o karma, se fala muito em karma, só que o karma é o seguinte: tem uma linha cósmica que se chama Dharma. Dharma é a lei, é o equilíbrio, é a lei da neutralidade, é o Vajrayana, o caminho da instantaneidade, o caminho do rei do mundo, o caminho da Kibel. Quando há um desvio dessa lei, dessa linha do cosmos, o que é que acontece? Ou eu gero bom karma, ou eu gero mau karma. Aí você pensa assim, mas o bom karma é desejável, você vai nascer como filho do rei. Nada. O bom karma não é o dharma? Não, Não, nada não, não. a ver. Dharma é neutralidade. Dharma é É neutralidade, porque eu neutralidade. pensei que era Bom. Não, o lado bom da não, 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 coisa. é neutralidade. Tá. É a neutralidade é divina e está acima do bem e do mal humano. Da mesma forma, quando você contempla uma coisa assim, não, você vê assim, essa orquídea é maravilhosa, né? Assim, a própria divindade manifesta aqui. A aurora é maravilhosa. Não, o máximo do belo humano, né, ele está exatamente onde começa o belo divino. Então, onde termina a capacidade de contemplação da beleza humana é onde começa a beleza divina. Para você imaginar o que é o mundo no qual a gente está entrando agora. Então, esse desvio de Dharma, que é a lei, ele gera bom ou mau karma. Gerou bom ou mau karma, você tem que interagir para resgatar. Então, por que alguém nasce hoje na região de conflito do Oriente Médio? Sim. Porque seus antepassados, desde a época do Manu Vaivasata, onde houve uma dissociação, eles vêm tentando resgatar o próprio karma da raça. E aí, então, essa pessoa, quando vai para nascer, ele escolhe: não, eu vou pelo caminho mais curto para resgatar isso daqui. Qual é o caminho mais curto? Eu vou nascer ali, ó, e No vou conflito. no conflito. Agora vai chegar um dia, vai chegar um dia que todas as nações Lógico. vão viver harmonicamente, em igualdade social, Totalmente, igualdade grego. Então, como. antes de chegar na idade que a gente está agora, existiu o que se chamava de Satya Yuga, a idade do ouro, né? Onde a divindade consciente existia junto com uma humanidade consciente. Esse é o processo que a gente está entrando agora. Nesse período de Satya Yuga, não há karma. Mas você falou, acho que numa certa ocasião aí, que são daqui a 1.000 anos, né? Vamos dizer, é o período que nós entramos, vai É. até 3.100, não é isso? Uma coisa. 3005, 3005. 3.005. É, mas só que assim, Porque a nós gente. somos mais imediatistas, né? Nós que estamos aqui, nós queremos ver um mundo Não. melhor, Não, mas né? se você Essa coisa pensar, de se, que a gente não, mas vai, se você pensar, grego, sim, se você pensar de no acordo com a. futuro, vamos estar lá com o anjinho, ou lá embaixo, verificando tudo isso aqui. Puxa, eu batalhei isso aqui, mas está muito longe. Nem tem isso, porque a Está muito existência não é na longe. relação de um para um, Sim. né? É. Mas se a gente pensar assim, só um parênteses, se pensar assim, 1.000 anos com relação à evolução, não é nada, porque só a raça Claro, branca tem um claro. milhão, a raça atlântica Isso com eu 6 sei. milhões e pouco, o lemuriano 14 para 15 milhões, então não, isso não tem Mas é nada a que ver. todo mundo sonha, Mas só almeja que de. não vai 3.005 para se ver, a gente está agora nesse processo de transformação, né? E o karma, essa necessidade de se equilibrar, ela está fazendo com que tudo isso se exteriorize e é o mundo como a gente vê hoje. Jamais o mundo esteve tão convulsionado, mas ao mesmo tempo jamais o mundo esteve em um ponto tão bem
assim, tanto do bem, do bom e do belo como está agora. Só Opa, tá que bom. a mídia, né, como um todo, né, ela, assim, ela projeta, ela divulga aquilo que faz questão de mostrar que está tudo virado do avesso. Não está. Não está. Não é assim. Agora eu vou te colocar numa fogueira. Amigo é para essas coisas, né? Sem dúvida, eu agradeço um monte. Todo mundo fala, todo mundo está cansado das religiões, profetas que nunca acertam nada, infelizmente, né? Às vezes, felizmente. Na sua opinião, eu sei que você tem a resposta. Todo mundo espera a volta de Jesus. Jesus volta? Ah, eu falei que eu ia te aprontar. É só essa pergunta, mais nada. Só essa aqui é. Não precisa ficar vermelho agora. É por isso que não é combinado, né? Então, assim, só antes disso, você falou uma outra coisa antes de fazer a pergunta, né? Como é que você engendrou a tua pergunta? Que ele tem uma outra coisa que era interessante responder. O que, que eu perguntei é que a gente. Não sei, não lembro. Não, então tá bom, é porque a pergunta que tinha que ser respondida. Era É. para testar para ver se era uma pergunta mental concreta ou se era algo Não, não abstrato. era essa mesmo. É assim, todas as religiões elas apontavam, veja que a gente começou falando em vícios, né, e a gente vai acabar falando do que está acontecendo hoje. Então todas as religiões elas Mas é um apontam. vício. Isso aqui é um vício, é um hábito. Todo mundo está esperando. Eu fiz de propósito. É um hábito, é um vício de esperando. Que a salvação vem de algum lugar, vem me Não resgatar, tem. vem me salvar, vem me levar para algum Não lugar. existe isso. Não, é por isso que eu fiz a pergunta Não mesmo. existe E isso. agora, eu sei que nós vamos entrar numa fria com muita gente. Talvez sim, a grande falha no que foi colocado para a humanidade foi ter antropomorfizado a divindade, colocado num trono julgando todo mundo e achar que você podia ficar sentado esperando pedir para alguém para que fosse conversar com ela por você. Isso Claro, não existe. muito cômodo. Não, então, desde que houve então a queda do quinto senhor, que agora já não existe mais porque ele e sexto já beberam na mesma taça e o mal cósmico já não mais existe, está entronizado já no seu lugar de direito. Então, desde que aconteceu isso, se criou essa questão do bem e do mal e sempre a divindade ela tinha que vir para resgatar, para tentar botar, mandar nos eixos para que não existisse vício, ódio, não sei o quê, os desejos, hábitos, desejos, coisa assim e tal. E aí, então, Krishna diz para Arjuna, toda vez olha nu, que Dharma, que é a lei, declina, e a Dharma, que é o contra-lei, assim como a avidya, a ignorância, se manifesta, ele, a divindade, se manifesta para fazer com que a coisa volte ao normal, volte Sim. à sua linha, né, para punir os bons, os maus, coisas assim todas. Tá. Então, sempre acontecia assim, a divindade vinha, interagia pontualmente e saía, vinha, interagia pontualmente e saía. E aconteceu com todos os Manus, Bodhisattvas, né, Avataras, né, então, o Jesus da igreja, Moisés, Noé, o Buda, Krishna, Krishna, Apolônio de Tiana, o Zoroastro, mais para frente nós estamos falando, né? Quetzal É isso. Coatl, Isto. do Lago Titicaca, Manco Capac Mama Ocllo, Isto. Quiracocha, todos eles, né, foram avataras, né? Só que ele chegou a um ponto, até por conta do saque contra o futuro, que se disse assim, não. Esse ir e vir não está funcionando mais, vamos botar um jeito nas coisas. Aí o Bijan dos Avataras, aquele que era a semente de onde emanavam todos esses seres, o pai deles todos, disse assim, não, agora a coisa vai para os eixos. Eu vou e eu fico na superfície, eu vou e me antropomorfizo, e em uma existência humana eu faço com que a coisa toda ela tenha jeito. Aí foi feito nesse período um saque contra o futuro, da própria divindade, um saque contra o futuro da própria humanidade e aquilo que as lendas diziam que viria o 32º Buda branco do Ocidente, que viria Jesus, os maçons esperam o filho da viúva, todo mundo espera que venha alguém e renasça, né? Sim. Este já aconteceu, isto já aconteceu. Por isso que eu te digo que a gente está em um período agora completamente diferente, porque aquele que era o esperado, e veja que isso não tem nada a ver com religião. Eu Não tem sei, nada a ver eu com sei. religião. Cada um espera o que quer, dá o nome que quer e se comporta como quer. Só que é o seguinte, toda vez que vieram desses seres, ordens de trabalho vieram dar suporte a ele. Ele fez o trabalho que tinha que fazer, se retirou, veio outro. Ordens de suporte vieram dar suporte a ele, né? Para que fizesse o trabalho. Sempre um trabalho pontual, um trabalho uma fração de trabalho. Agora foi feito o trabalho integral, né? Em 1921,
o Tuktubogo do Gegen, que era o 31º Buda vivo da Mongólia, ele desaparece e aí nesse momento passa a questão do ex Oriente Lux para o ex Ocidente Lux. A luz vem para o Ocidente. Ocidente. Nesse minuto, a partir desse momento, então, em 1924 se inicia um processo que culmina em 49, né, onde o 32º Que Buda, que é o dia? branco, 24 de fevereiro de 49. 24 de fevereiro de 49 Pode falar que cosmicamente. chegou quem era esperado. Sim. Está aqui desde dia 24 de fevereiro de 1949, Sim, está. o avatar da nova era. O cara do Vamos chamar Nova Era. dessa forma, E, certo? em todas as teogonias, né, ele é conhecido, ele tem um nome próprio, obviamente, mas é conhecido como Maitreya, o senhor dos três mundos, de cima, do meio e de baixo. Tá Isso, certo? então tem. Essa Então ele criatura está aqui. Aqui entre está, nós. e não tem nada a ver com religião, não é ligado a nenhuma religião, não é ligado a nenhuma ordem. É um evento cósmico preparado durante milhares e milhares de anos e que já é realidade. Por isso que a gente conversa. Tem jeito? Tem. De que maneira? Com a participação de todo mundo. Alguém vai fazer alguma coisa para ajudar vocês? Sim. Quem vai? Vocês mesmos. Fazem por ti que eu te ajudarei. Como se resolve a questão de vícios e hábitos, desejos e submissões, essa coisa toda? Resolve-se simplesmente compreendendo o processo. A chave alquímica para se abrir os portais, tanto do céu quanto dos infernos, inferno no sentido de infero, de mundos internos onde habita a divindade em cada um de nós e no próprio planeta, é a vontade, é a consciência, é o amor-sabedoria, é a atividade. Vontade, amor-sabedoria, atividade. Aplique isso no dia a dia e você tem a chave para se transformar naquilo que o próprio cosmos espera que você seja. E o que que o cosmos espera que você seja? Uma divindade consciente em uma nova humanidade, em um futuro que já é realidade hoje. Poxa, Nem mais, nem nem menos. mais nem menos, com isso nós acabamos hoje. E só para botar o lenha no fogo, para você ficar pensando, 24 de fevereiro de 1949, o avatar da nova era está aqui entre nós, Maitreya e Buda. Maitreya Buda, e está no Brasil. Se você quiser saber. Agora, corre atrás e vai descobrir onde é que ele está. Exatamente. Um grande abraço, muito obrigado e Um até semana grande e que vem. fraterno abraço também. Obrigado por essa 1 hora da vida de vocês. Espero que tenha valido a pena. Para nós, pelo menos, Para foi nós, muito valeu. divertido, sem dúvida. Obrigado e até um outro dia. Até sempre. Até sempre e sejam felizes. Obrigado.